As notas, elas se repetem no teclado. A coisa que a gente usa para diferenciar a mesma nota, por exemplo, mais grave ou aguda, o que diferencia delas é a oitava. Então, por exemplo, aqui eu estou na terceira oitava. Então, si na terceira oitava. É a mesma nota, só que o si na quinta oitava, que é aqui, ó. Aqui. Ele é muito mais agudo, tá ligado? Do que o da terceira oitava. Então, é basicamente isso. Quanto mais baixo a nota tá, pode ser a mesma nota que está sendo reproduzida, a diferença é que ela tá mais grave, tá ligado? Basicamente isso. Então, não vou complicar isso muito pra vocês, não, tá ligado? Eu só vou pegar aqui, ó, e subir uma oitava, beleza? Fica a mesma nota, mas só que tem que ser chato. Vai? E aí, o que que acontece? Eu não precisei alterar a segunda parte aqui totalmente. Eu só subi a oitava. Mas isso já dá um aspecto diferente na música. São as mesmas notas tocadas no mesmo ritmo. A única coisa que eu mudei foi a oitava, mano. A oitava da melodia principal. Então.